E vi outro anjo voar pelo meio do céu, tendo consigo o Evangelho eterno, para o proclamar aos que habitam sobre a terra, e a toda nação, e tribo, língua e povos, dizendo com grande voz: temei a Deus e dai-lhe glória, pois é vinda a hora do seu juízo. Quer dizer essa mensagem? A hora do seu juízo chegou. Vivemos em um tempo tumultuoso nessa terra. Guerras, rumores de guerras, desastres naturais, protestos, ódio. Seria esta mensagem relevante para nós hoje? Como ela se encaixa em nossa presente situação? Falemos sobre isso. Existe um outro componente nas três mensagens angélicas. Após a queda da Babilônia ter sido proclamada, lemos que um terceiro anjo seguiu, dizendo com grande voz: se qualquer homem adorar a besta. Mas como adoramos a besta? Nós adoramos a besta ao obedecermos os seus ditames ao invés dos ditames de Deus. Os reformadores identificaram a besta como sendo o catolicismo romano. Portanto, qualquer um que obedeça aos seus ditames torna-se um adorador deste sistema. E o da sua imagem? Mas o que é uma imagem? Uma imagem é algo semelhante ao original. Se eu permanecer diante de um espelho, eu vejo a minha imagem. Como era a primeira besta de Apocalipse 13? Era um poder político-religioso que se valia da força dos poderes seculares do mundo para impor os seus ditames. Não seria, então, a imagem da besta algo semelhante a ela? Não seria um sistema político do qual os reis do mundo deem o seu poder a esse sistema para que este possa impor a sua autoridade e, através das legislações, forçar os ditames e mentalidades desta besta? Mas o que especificamente? E a receber a sua marca? Na testa ou
em sua mão? O que é a marca da besta? Muitos acham que é um chip de computador. Será que Deus está preocupado em como administramos o nosso banco? Não fazemos isso através do cartão de crédito, que também já possui um chip nele? Faria alguma diferença ter esse chip grudado na minha mão? Ou mesmo debaixo da minha pele? O que é de fato a marca da besta? Temos que voltar na história para vermos o que é essa marca. A primeira vez que ouvimos falar da marca, é fascinante que a palavra juramento seja utilizado ao longo do Antigo Testamento para descrever essa marca. A primeira vez que ouvimos falar dela é em conexão com Caim. Caim recebeu uma marca. E através dessa marca, ele recebeu o poder para se proteger contra os seus adversários. Em outras palavras, ele recebeu uma marca de autoridade. E ele exerceu essa marca. Mais tarde, essa marca ficou conhecida como a marca do sinal de Anu, o deus que deu a Marduk o poder para reinar sobre os filhos da desobediência. E este poder tornou-se grande nas mãos daqueles que o exerceram. Esta marca de poder, esta marca de autoridade, tem sido transmitida através da história, de uma geração a outra. E Roma também alega possuir uma marca de autoridade. Mas o que Roma diz a respeito de sua marca de autoridade? Roma alega que a marca de sua autoridade eclesiástica é haver alterado os mandamentos de Deus, transferindo o sábado de Deus para o dia de domingo. Esta é a marca de nosso poder eclesiástico. É a prova de que ela tem autoridade até mesmo sobre a palavra de Deus, até mesmo sobre os preceitos de Cristo. Mas por que isto é interessante? Bem, o primeiro anjo fez alusão à marca de Deus. A mesma palavra, juramento, é utilizado no Antigo Testamento em conjunção com o sábado. Lembra-te do dia do sábado para o santificar, pois eu sou o Senhor que o santifica. É a marca da autoridade dele, é a mesma palavra utilizada ali. Então, Deus tem uma marca e Caim teve uma marca. Os descendentes de Caim têm uma marca de autoridade e os descendentes do povo de Deus têm a marca da autoridade de Deus. Eu sou o Senhor que o santifica. A sua marca, a mesma palavra ali, aplica-se ao sábado. Roma aplica esta palavra ao domingo. Portanto, é uma escolha de autoridade. Lembre-se do Concílio de Trento, quando Roma declarou ter autoridade sobre a Bíblia, assim como as Escrituras podem ser apenas interpretadas dentro do contexto da tradição. Mas os reformadores disseram não, sola scriptura, a Bíblia e somente a Bíblia. Mas Roma disse não, ela disse tradição. Então o arcebispo de Reggio entrou no conselho e disse: protestantes, vocês alegam que somos uma igreja prostituída, que somos uma igreja apóstata? Então, por que é que vocês guardam o domingo, quando a Bíblia não os ordena fazer assim? Por que é que vocês seguem a tradição de nossa igreja, ao invés da Bíblia que vocês tanto defendem? Portanto, vocês não são um movimento, vocês são uma rebelião. Então, Roma manteve-se ao lado da tradição, utilizando como base o sábado. Se qualquer homem adorar a besta, que é o catolicismo, e a sua imagem, que é o último sistema político-religioso que dá autoridade a Roma,
e recebe a sua marca de autoridade na testa, em outras palavras, está convencido de que aquilo é o correto, como está a maioria do protestantismo, aliás. Ou em sua mão, não em sua mão, mas ou na sua mão. O que quer dizer que você age de acordo porque você obedece à lei. Apesar de não estar convencido, o mesmo beberá do vinho da ira de Deus, que é derramado sem mistura. Mas sem mistura do quê? Quando Deus derramou a sua ira no passado, sempre misturou a sua misericórdia. Mas agora, será sem misericórdia. No cálice de sua indignação, e será atormentado com fogo e enxofre, na presença dos santos anjos e na presença do Cordeiro. E a fumaça de seu tormento acendia para sempre, não tendo descanso. Aqui temos o elemento do descanso, e ao estudarmos as Escrituras, vemos que o elemento de descanso está sempre associado ao sábado. Este é o descanso que encontramos quando ele finalizou o seu trabalho. Portanto, o sábado é o símbolo da justificação pela fé. De forma que não tem descanso, nem de dia, nem de noite, aqueles que adoram a besta e a sua imagem, e todo aquele que recebe a marca de seu nome. Aqui está a paciência dos santos. Aqui estão aqueles que guardam os mandamentos de Deus em contraposição aos mandamentos alterados de Roma, que transferiram o sábado do sétimo dia para o primeiro dia, e que têm a fé de Jesus. Veja, não diz aqueles que têm a fé em Jesus, mas é dito a fé de Jesus. Isto aqui, em grego, está escrito no genitivo. E o genitivo significa que é a fé dele. Portanto, até mesmo a fé que eu tenho teve que ser apropriada. A fé não é minha. Temos que orar dizendo, Senhor, aumente a minha fé. Tudo o que tem a ver com a salvação vem de Cristo, através de Cristo, em Cristo. Até mesmo a fé que eu tenho é um dom que Ele me dá. Eu não tenho nada de minhas próprias mãos. Tudo o que tenho vem da cruz. Então, a fé de Jesus é aquela que está associada ao povo que guarda os mandamentos. Isto significa justificação pela fé. Então, a essência dessa última mensagem, essa escolha entre dois sistemas legais, o sistema legal de Deus, os mandamentos de Deus, e o sistema legal provido por Roma, os mandamentos de Roma. A marca de autoridade, o sábado. Reconheço Deus como meu Criador e meu Redentor, ou a marca de Roma, reconhecendo a sua autoridade e fazendo conforme ela diz. Estas duas autoridades estão em conflito. O dia é incidental, mas é aquilo que decidirá a questão. Se eu guardar o sábado do Senhor, eu estou dizendo que pertenço a Ele por criação, que pertenço a Ele por redenção, que me aproprio de sua justiça pela fé no Filho de Deus, que derramou o seu sangue por mim e fez a propiciação pelos meus pecados. Mas se eu aceitar a marca de Roma, eu estou dizendo que entendo que a minha salvação está na obediência de seus preceitos, está nos rituais de seus sacramentos, que eu recebo o meu mérito pelas minhas obras, que vem das mãos dos sucessores apostólicos, Roma, que se apropria deles e os derrama por meio de suas indulgências, e eu recebo a minha graça de Roma. Se trata de uma escolha entre justificação pela fé em Cristo
ou minha justificação pelas obras da obediência a um poder terreno e usurpador. O sábado é o símbolo que determina em qual dos lados eu permanecerei. A Bíblia diz, se eu não obedecer à marca da besta e aos poderes legisladores que estão se posicionando para forçar a adoração no domingo, até mesmo Israel tem aberto mão da autoridade do sábado do sétimo dia, ao permitir atividades normais e seculares neste dia e trazendo em paralelo o domingo. A União Europeia está clamando por um decreto dominical. Nações como a Polônia, Suíça e todas essas nações estão clamando pela proteção do domingo. O movimento do Dia do Senhor nos Estados Unidos está clamando pela adoração no domingo. Os sindicatos estão clamando por um dia de descanso. Eles querem a marca em sua mão. A ideologia não é importante para eles. Então, se você o faz por convicção, como nos casos da igreja, ou se você o faz movido por razões seculares, como estão fazendo os sindicatos, ainda assim você recebe na sua testa ou sua mão. Escolham hoje a quem vocês servirão. Quanto a mim e a minha casa, eu oro a Deus pedindo por força para que eu possa me apropriar da fé de Jesus, para permanecer firme e dizer que acredito que Jesus criou este mundo pela sua fala. Ele é o meu Criador. Eu acredito que Ele pagou todo o preço lá na cruz. Ele é o meu Redentor. Eu mostrarei ao mundo que eu creio nisso, guardando o dia que Ele ordenou, em oposição ao dia que Roma ordenou. Se as igrejas que proclamam a mensagem protestante da salvação em Cristo, somente em Cristo, sola Escritura, unirem novamente as suas forças a Roma e assinarem documentos de acordo, não seria a hora de nos separarmos delas? Pois seus pecados se acumularam até os céus e Deus se lembrou de suas iniquidades. Podemos nos associar àqueles de quem nos separamos por suas iniquidades? Uma vez que nenhuma dessas iniquidades foi resolvida? Se as mesmas doutrinas que dominaram a Idade Média ainda dominam hoje? Se as mesmas atividades, conforme vemos na mídia, são repetidas vez após vez após vez? Se Roma continua cheia de suas doutrinas apóstatas, poderíamos nós nos associarmos a ela? A Bíblia diz, não, sai dela, povo meu, para que não recebam as suas pragas. Então, não é apenas a mim e a minha casa que queremos dizer a Deus, eu creio em ti, creio em seu plano de salvação.
Creio de onde vim em termos da minha criação e salvação. E mostrarei isso ao mundo, me apegando ao sábado, ainda que gritem contra mim, me acusando de fundamentalismo. Eu lhe faço um apelo. Saia de qualquer organização que entre em acordo com este sistema descrito pela Bíblia como a prostituta, a mãe das prostitutas. Una-se ao povo de Deus, que guardam os mandamentos de Deus e que têm a fé de Jesus. Justificação pela fé e o testemunho de Jesus.